E aí você tá no plantão, você vai fazer um ausculto e se depara com isso, ó. E aí, o que será que é? Vem aqui pra minha telinha que eu te explico. Então, o que acabamos de ver é um sibilo. Ele é um ruído expiratório, ou seja, quando o ar tenta sair, ele vai causar esse ruído. Mas por quê? Aqui temos um brônquio saudável, tá? A gente observa aqui a luz dele, e aqui temos um brônquio com alta responsividade, tá? Ou seja, ele vai diminuir a sua luz e isso vai causar uma restrição, né? Quando o ar tentar passar e saindo, né, na fase expiratória, ele vai causar aquele ruído que a gente acabou de ver. Aqui a gente tem as causas, tá? E é isso. Agora fala para mim nos comentários se semiologia é ou não é muito top. Valeu, um abraço e até mais.